todos bem-vindos e continuem nos acompanhando aí. Esse aí é um par? Então, tá o mesmo preço, leva esse aí que vem duas bonequinhas. Esse aí vem duas? Ah, essa xícara, R$45. Esse ali vem duas bonequinhas? Minha colega tava procurando uma xícara daquela ali. Que linda. Quer essa pequenininha, Sofia? Não gostei. Gostou dessa grande? Uhum. É igual? Sofia ganhou o brinquedo, né, Sofia? Tá feliz? Pra brincar com a Raíssa, tá? Tá. Vamos olhar aqui no caminhão guardar. E a gente vai ver ali se tem comida. Gente, a parte dos fundos do restaurante. Ai, homem. Mô, vai lá mandar fazer a marmita. Ah, olha, gente, que bonitinho. Que lindinho esse banheiro, gente, ó. Meu sonho ter uma prateleira de planta assim. Que lindo, né, Sofia? É. Olha, que bonitinho. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. São mais de 3 horas da tarde, quase 3:30. Agora que a gente vai almoçar. Vocês viram, gente, que restaurante bonito, cheio de panelinha, cheio de flores. Chegar em casa, eu vou estar mostrando algumas coisinhas que a gente comprou, né, Sofia? O marido comprou. E eu ganhei também uma coisinha muito fofa, gente.